Informações dos cabais indicam que o cosmódromo se tornou um depósito de luz para a colmeia luzente. Estão criando baterias de luz. Para quê? Tomara que a gente nunca descubra. Vá até lá e ataque a liderança deles, guardiã.
outros Elixni da região. O inimigo do nosso inimigo nem sempre é nosso amigo. Aquela meia descobriu uma forma de armazenar nossa luz. Estão criando baterias para abastecer os rituais deles. Precisamos acabar com isso. Agora. A ação dessa dimensão exigiria supervisão. O líder deles deve estar por perto. Estou na cola dele. Não vai chegar muito longe. Quando encontrá-lo, lembre-se de que a guardiã é quem vai enfrentá-lo.
Entendido.
Você me avisaria se eu precisasse ir ao seu resgate, não é? Você ouviria alguém gritando, com certeza. Estou bem. Para dizer a verdade, os cabais também estão. Não no sentido militar. Eles são mais desorganizados do que imaginávamos. Mas não são tão maus. Você luta ao lado deles. Seja forte, meu amigo.